Bom, hoje eu estou com a Graziela Maria de Oliveira, que é a responsável pelos projetos de meio ambiente, os projetos ambientais da nossa cidade, e nós vamos dar um recado. Peguem a agenda e anotem. Primeiro, nós queremos falar sobre o trabalho, te elogiar pelos trabalhos que você está desenvolvendo, pelos seus projetos. Recentemente fizemos até uma parceria com o Estado, lá com o Geraldo Alckmin, graças aos seus projetos, né? Teve muito bom, foram projetos aprovados do FEHIDRO, a prefeita assinou dois convênios para o município e estamos muito contentes com essa Conquista. conquista. Muito bem. Só que agora ela quer fazer um convite para vocês. Você que tem lixo eletrônico em casa e não sabe onde colocar, o que que é lixo eletrônico? É bateria de celular, né? Computadores, acessórios, enfim. O que que você vai organizar? O que que você está organizando? O Departamento de Agricultura e Meio Ambiente, juntamente com a Coordenadoria de Meio Ambiente, nós estamos organizando uma parceria com a LED, que é uma empresa que recolhe lixo eletrônico no município de Mococa. E essa parceria, nós vamos fazer um mutirão no dia 5 De de setembro. setembro, das 8 ao meio-dia, aqui na praça, em frente ao gabinete. Então, as pessoas que tiverem lixo eletrônico em casa, não descartem em lugar incorreto. Traga, venha dar uma passadinha aqui, conhecer o trabalho da LED, o trabalho do departamento. Pilha, bateria, computador, impressoras e outros, venha participar com a gente do mutirão de coleta de lixo eletrônico. Tá certo. Então, marca aí, 5 de setembro, já faz uma faxina na tua casa e traga aqui em frente ao gabinete da prefeita, na Praça da Matriz, dia 5 de setembro, das 8 ao meio-dia. Das 8 ao meio-dia. Tá feito o convite.